Governo se utiliza instrumento antigen swab test ato facilita rastreio ba COVID tamba hare ba evolução pandemia surto COVID-19. Quinta-feira, no Centro Convenção dele, Ministério da Saúde, Liu Husi, Laboratório Nacional de Saúde, Rahu implementa antigen swab test. Onde foi a mostra para o primeiro-ministro, atual coordenador de prevenção e mitigação COVID-19, Dr. Rui Maria de Araújo. Governo inicia instrumento antigen swab test, também reba a evolução COVID-19, neve cada loro número infectado continua a aumentar. Diretora Executiva Laboratório Nacional de Saúde, Endan Soares da Silva, informa. Antigen swab test hanesan instrumento swab ida. Nebe hatudo resultado lais ho tempo máximo minuto tolu nulu no mínimo minuto sanul resen lima. Ita sei implementa teste ida te bolu teste rapid antigen swab. Ida ne para atu sei hanesan ka teste ba initial screening. Ita halo screening ye inisiu para atu bele detekta lais kasu positif sira. Mengira ya niniang prosesu oni durasaun bat rapid test ida ne maka 15 to 30 minutos. Penghira ita ya 15 minutos ni larang ita belha detekta linya ruah ina ba. Ita deklara kata ka positivo. I depois mos ita halu konfirmasa mos ho PCR. Teste rapid antigen maka lais liu kompara ho teste PCR. Maybe nafatin PCR masai hanesang gold standard. Ida rapid antigen atau fasilita ita para atu detekta lais kasu positif sira. Responsável Laboratório Nacional de Profunda, netizen swab test se facilita screening inicial ba COVID-19, o resultado lais, mas bem instrumento atu define diagnóstico final, mas PCR test. Enquanto instrumento rastreio inicial, antigen swab test se estabelece em centro saúde sira, inclui centro evacuação vítima desastre natural sira. Almir Afonso, Holandino Paixeco, ba RTTL.